Queridos irmãos e irmãs, boa noite. Sejam todos bem-vindos para celebrar a nossa fé no Mistério Pascual. Queremos colocar como intenção nessa celebração os doentes desta comunidade, em especial Edivaldo Pereira Cardoso, Nazaré dos Santos, Carolina da Consolação, Ivete Pasto, Ivete Cardoso, Alcinei Bentes e Ana Pereira. Laudeci Lacerda. Os falecidos: João Diogo Cardoso, Luiz Gonzaga, Antônio Nogueira, Dimas Tabajós, Rosildo Barroso, Antônio Roma, Antônio Forro, José dos Santos, Raimundo Paz, Paulo dos Santos, Maria da Conceição, Ciriaco Santos Gamas, Lorivaldo dos Santos, Adalgisa Tabajós, Cândida Paz, Verônica Gama, Elizabeth Medeiros. E todos os voluntários empenhados na organização dessa festa, como também os aniversariantes, Carmen Cecília e Verlete Nogueira. Celebramos hoje o Dia da Misericórdia Divina. Deus é bom e sua misericórdia é eterna. Alegremos nele e exultemos, pois nos convida nessa Eucaristia a superar o medo e a escolher o dom da paz e da reconciliação, onde o amor supõe a sua entrega total em serviço e doação. Nesta liturgia, somos desafiados por Jesus a viver e a praticar o verdadeiro amor, que é o acolhimento, o respeito à dignidade da pessoa, que não discrimina nem marginaliza, que se faz dom maior para que o outro tenha mais vida. Em comunhão com todos que hoje se reúnem para celebrar o Dia do Senhor e a festa da padroeira desta comunidade, Nossa Senhora da Conceição, com alegria iniciemos esta celebração cantando. Vamos para a tua face, Senhor. Thank you.
Pai, o amor de Jesus Cristo, nosso irmão, e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Hoje, esta liturgia é marcada pela misericórdia divina e pelo pedido de intercessão a Maria junto a seu Filho Jesus. Ao pedirmos bênção para o Brasil, para a nossa cidade, para a nossa comunidade e para nossas famílias, nos dispomos também a sermos instrumentos daquilo que pedimos no empenho por um país melhor, mais justo e mais fraterno, conforme o projeto de Deus. Recebamos com alegria a imagem de Nossa Senhora. Vai agradando o seu coração, o seu interior.
porque é digno de louvor e de toda honra e glória. E cabe a nós reconhecermos isso dia e noite, e a Santa Eucaristia desta noite vai nos revelar isso. Porque ela é árvore cheia de graça, ela é Maria, é nossa mãe. Ela é a nossa protetora. E a ela que nós rendemos uma salva de palmas nessa noite. Fazei tudo o que Jesus vos disser. Esse é o pedido de nossa mãe Maria Santíssima. Imploremos ao Pai que Ele tenha piedade de nós, pelas vezes que nos desviamos do caminho que Cristo nos ensina a seguir. Peçamos perdão a Deus pelas nossas faltas. Façamos o nosso ato penitencial. Senhor, perdão pelas vezes que deixamos o egoísmo, a inveja, a ganância, o rancor e a ambição entrar em nossos corações. Por isso, Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, perdoa nossa omissão diante dos diversos problemas sociais que afetam nosso país, nossa cidade, nossa comunidade e até mesmo nossas famílias. Por isso, Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, perdão pelas vezes que não assumimos nosso dever de verdadeiros cristãos diante dos projetos da nossa comunidade, não participando dos grupos e, sobretudo, deixando de evangelizar a Tua Palavra. Por isso, Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus rico em misericórdia, tenha compaixão de todos nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. O amor e a misericórdia divina deve ser o cartão de visita dos discípulos de Cristo. Glorifiquemos a Deus por todos os gestos de amor e doação que existem entre nós. Maria, Mãe de Jesus e Senhora Nossa, concedei seu povo fiel à sua vocação e vivendo na paz e na justiça, possa chegar um dia à eternidade. Recebeis a fé do vosso povo na renovação da festa pascal, aumentai a graça que nos destes e fazei que compreendamos melhor o batismo que nos lavou, o Espírito que nos deu vida nova e o sangue que nos redimiu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. A ressurreição de Jesus nos faz renascer para uma vida de eternidade e esperança, de perdão e de paz. Ouvindo as leituras com fé, bendigamos e demos graças a Deus por sua grande misericórdia.
vamos receber a palavra de Deus cantando. Oh,
Segunda leitura da primeira carta de São João. Caríssimos, todo o que crê que Jesus é o Cristo nasceu de Deus. E quem ama aquele que gerou alguém, amará também aquele que dele nasceu. Podemos saber que amamos os filhos de Deus quando amamos a Deus e guardamos os seus mandamentos. Pois isto é amar a Deus, observar os seus mandamentos, e os seus mandamentos não são pesados, pois todo que nasceu de Deus vence o mundo. E esta é a vitória que venceu o mundo, a nossa fé. Quem é o vencedor do mundo, senão aquele que crê que Jesus é o Filho de Deus? Este é o que veio pela água e pelo sangue, Jesus Cristo. Não veio somente com água, mas com água e o sangue. E o Espírito é que dá testemunho, porque o Espírito é a verdade, palavra do Senhor. Felizes os que creram sem ter visto. O Senhor esteja conosco. Proclamação da Boa Nova de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, ao anoitecer daquele dia, o primeiro dia da semana, estando fechadas por medo dos judeus as portas do lugar onde os discípulos se encontravam, Jesus entrou e, pondo-se no meio deles, disse: a paz esteja convosco. Depois dessas palavras, mostrou-lhes as mãos e o lado. Então, os discípulos se alegraram por verem o Senhor. Novamente, Jesus disse: a paz esteja convosco. Como o Pai me enviou, também eu vos envio. E depois de ter dito isto, soprou sobre eles e disse: recebei o Espírito Santo. A quem perdoardes os pecados, eles lhes serão perdoados. A quem os não perdoardes, eles lhes serão retidos. Tomé, chamado Dídimo, que era um dos 12, não estava com eles quando Jesus veio. Os outros discípulos contaram-lhe depois: vimos o Senhor. Mas Tomé disse-lhes: se eu não vi a marca dos pregos em suas mãos, e se eu não puser o dedo nas marcas dos pregos, e eu não puser a mão no seu lado, eu não acreditarei. 8 dias depois, encontravam-se os discípulos novamente reunidos em casa, e Tomé, desta vez, estava com eles. Estando fechadas as portas, Jesus entrou, pôs-se no meio deles e disse: a paz esteja convosco. Depois disse a Tomé: põe o teu dedo aqui e olha as minhas mãos. Estende a tua mão e coloca no meu lado. E não sejas incrédulo, mas creia, seja fiel. Tomé então respondeu:
meu Senhor e meu Deus. E Jesus me disse: acreditastes porque me vistes. Bem-aventurados os que creram sem ter visto. Jesus realizou muitos outros sinais diante dos discípulos que não estão escritos neste livro, mas estes foram escritos para que acrediteis que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, e para que, crendo, tenhais a vida em seu nome. Palavras da salvação. Palavras da salvação. Uma salva de palmas para a palavra de Deus. Pode sentar um pouquinho para a gente refletir um pouco sobre essas palavras que nós acabamos de ouvir. Nós estamos vivendo ainda o momento da oitava da Páscoa, né? Celebramos no domingo passado, celebramos o domingo de Páscoa, o domingo da ressurreição, o domingo que para nós cristãos é o mais importante de todos, porque se no Natal nós lembramos do nascimento de Jesus, do seu aniversário, na Páscoa nós celebramos a vitória da vida sobre a morte. Jesus ressuscitou, ele venceu a morte que parecia ser o fim de tudo, a morte que parecia ser uma noite sem luz, sem o brilho da lua, sem o brilho das lâmpadas, sem o brilho das estrelas. Seria uma treva a morte. E quando Jesus morre, o mundo fica em total escuridão. As esperanças se perdem. O sentido da vida se vai. E quando parecia tudo perdido, quando parecia que não havia possibilidade nenhuma mais para o mundo, eis que 3 dias depois da sua morte, ele renasce, ele ressuscita, ele vence, ele rompe a morte e nos dá, através da ressurreição, a certeza de que a salvação existe, de que a salvação é possível e de que Ele é o caminho que leva para a salvação. Para nós que estamos celebrando nesta semana, já estamos aqui na vigília da festa da nossa padroeira aqui na comunidade do Moacá, a Nossa Senhora da Conceição, para nós que estamos vivenciando esse momento de festa, a gente precisa se perguntar algumas coisas. Primeiro, a gente precisa se perguntar: eu tenho fé? Eu acredito? Ou eu sou que nem o Tomé, e se eu só vou acreditar se eu ver? Primeira coisa que a gente tem que se perguntar: eu tenho fé? Segunda coisa que a gente tem que se perguntar: eu quero me salvar? Eu quero salvar a minha alma? É uma pergunta que a gente tem que se fazer. Se a gente diz que tem fé e se a gente quer salvar a nossa alma, se a gente quer se salvar, aí a gente pode fazer então uma terceira pergunta: qual é o caminho que eu devo percorrer para encontrar a salvação? Jesus lhe responde: qual é o caminho?
Porque se eu tenho fé, se eu quero me salvar, se eu sei o caminho que é Jesus, como disse o Diogo, nós vamos encontrar a salvação. Nós vamos ser salvos. Sabe por quê? Porque Jesus é o caminho, é a verdade e a vida. É Ele que nós devemos seguir para chegar ao Pai. A Nossa Senhora da Conceição, que é a nossa mãe querida e a mãe de Jesus, a gente pede a ela, porque ela tem um merecimento especial, mais do que a mim, mais do que você, porque ela é a mãe do nosso Salvador Jesus. Então, quando a gente está próximo da mãe da gente, quando a mãe está próximo do filho, né? E ela pede alguma coisa para o filho fazer, às vezes tem um ou outro maluquito que não faz o que a mãe pede, mas a maioria faz o que a mãe pede. E a gente pede para Maria porque a gente tem fé, a gente acredita que ela vai pedir para Jesus, que é o nosso Salvador, que é o caminho que vai nos salvar. Por isso que a gente pede para Maria: Nossa Senhora, minha mãe, eu me coloco de joelho a teus pés implorando a tua intercessão. Nós não pedimos para Nossa Senhora nos salvar, nós pedimos para ela nos ajudar a seguirmos esse caminho que é Jesus, né? E às vezes a gente, pela nossa fraqueza, pela nossa condição humana, que é de fragilidade, de pecado, às vezes a gente já está com o pé no céu, no outro dia com o pé no inferno, outro dia com o pé no céu de novo, e no outro dia com o pé no inferno, querendo acertar. E a gente precisa pedir a misericórdia e a graça de Deus para que a gente saia do caminho do inferno e vá para o caminho do céu, que é lá que nós queremos chegar. E Jesus veio com a sua vinda da terra, se materializou, se tornou carne, se tornou ser humano, igual a mim, igual a você, meu irmão e minha irmã. Ele sentiu as nossas dores, ele sabe que a gente é frágil, que a gente é pecador, ele sabe que a gente está rezando aqui, mas talvez quando sair dali, na porta da igreja, já vá fazer uma besteira. Ele sabe porque ele viveu essa condição humana. Mas ele é Deus. Jesus é Deus. É Deus que veio ao mundo para salvar o pecador. Jesus não veio para caçar o pecado e levar com ele, porque o pecado da humanidade, Jesus pagou o preço na cruz. Agora Jesus quer salvar o pecador. É o pecador que ele quer acolher, que ele quer salvar. E a gente precisa, para chegar ao céu, morrer para algumas coisas e viver para outras. Quando nós somos feto, a vida uterina do feto é totalmente diferente da vida aqui fora. A maneira de se alimentar, a forma de crescer, né? A criança está cercada ali por um líquido amniótico, né? Que está lá dentro daquele líquido, e ela come, ela se alimenta através do cordão umbilical, ela sente as sensações do mundo exterior, porque ele está ligado à mãe, e ela vai se desenvolver aquela vida fetal por 9 meses, e quando chega o dia de nascer, a gente chama de nascimento, mas para a criança é também morte. Por quê? Ela precisa, para viver esta vida que nós vivemos, ela precisa morrer para a vida fetal. Olha esse simbolismo interessante. É preciso morrer para a vida fetal para poder viver esta vida. E um dia nós queremos viver a última etapa da nossa vida, a definitiva, porque essa aqui ainda é provisória. Saímos do ventre da nossa mãe, morremos para a vida fetal e passamos a viver essa vida aqui, aonde a gente se relaciona com as pessoas, aonde a gente come o que planta na terra, o que a terra oferece para a gente, não é? A gente tem tanta coisa boa que o mundo oferece, né? Mas também tem tanta desgraça que o mundo oferece,
né? E a gente precisa dar testemunho como os primeiros cristãos lá nas leituras, que faziam a comunhão fraterna. Se o Moacá não faz comunhão fraterna, na época, pelo menos na época da festa da sua padroeira, Nossa Senhora da Conceição, o Moacá precisa já entrar no eixo do caminho para chegar ao céu. E um dia, para a gente finalizar a nossa reflexão, essa vida de ouvir o que vocês estão me ouvindo, de estar vestido nessa roupa bacana, calçando o sapatinho da moda, passando um perfume cheiroso, comendo o jaraqui assado, mas que delícia, um dia nós vamos ter que morrer dessa vida, porque ela é passageira, assim como foi a vida fetal. Um dia tivemos que morrer para poder nascermos para essa vida, nós queremos chegar na última etapa da vida, que é a vida eterna. Então nós estamos por aqui peregrinando. Esse corpo vai morrer, vai apodrecer, vai virar pó, vai virar terra, e nós vamos, o nosso espírito vai voltar para Deus e agora para morar definitivamente com Ele. E eu quero que nós cheguemos diante de Deus com um sorriso largo, com a certeza de que nós fizemos um bem. E nós fazendo bem aqui na terra, nós vamos merecer a salvação que Jesus vai nos dar. E vai dizer assim para nós: vem, meu filho, ou minha filha querida, vem participar comigo da festa eterna, da festa que nunca mais tem fim. Vem participar do meu banquete. Do contrário, se a gente só pregou, só fiz a maldade, só fiz coisa errada, e sequer a gente se arrependeu das coisas erradas que fizemos, meu Deus, com que cara nós vamos chegar diante de Deus? E até imagino lhe dizer: eu não te quero comigo, porque tu sabias que tu estavas te preparando para vir morar definitivamente comigo, e tu não te preparaste, tu não acreditaste. Irmãos e irmãs, que o Senhor nos dê muita força, muita luz, que Nossa Senhora da Conceição, a qual a sua imagem está aqui presente, a sua imagem que representa para nós a certeza de que ela, a imagem não é a mãe de Jesus, mas ela representa para nós a certeza de que Maria é mulher, Maria é a mãe do Salvador, e ela tem um mérito muito grande nessa condição de ser mãe de Jesus o Salvador. Peçamos a Maria que ela interceda a Jesus Cristo para que Ele nos livre do pecado, nos lave de todo o pecado, nos livre do egoísmo que às vezes nos escraviza, da desunião, daquela coisinha miúda que eu só quero as coisas para mim e os outros que se dane. Que ela nos ajude intercedendo a Deus para que nós sejamos a cada dia daqui em diante um pouco melhor, para que dessa forma a gente possa merecer o céu. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Vamos professar a nossa fé em Jesus Cristo, que é Pai, que é Deus, que ressuscitou dos mortos e vive para sempre. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, nasceu da Virgem Maria, apareceu sobre o vosso lar, foi crucificado, glorificado, venceu a nossa morte, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde ele vivificará os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Os exemplos da primeira comunidade cristã, que rezava num só coração e numa só alma: invoquemos a Deus Pai, que ressuscitou Jesus, para que atenda aos nossos pedidos. Passamos então às nossas preces. A resposta dos pedidos será: fortaleça, Senhor, a nossa fé. Eterna é a sua misericórdia.
Fortaleça, Senhor, a nossa fé eterna e a sua misericórdia. Pai bondoso, para que possamos ser sempre perseverantes na fé, no amor e em tudo aquilo que é capaz de nos tornar cristãos cada vez mais comprometidos com o projeto de Deus, nós vos pedimos, Senhor. Fortalece, Senhor, a nossa fé eterna e a sua misericórdia. Pai amado, ajuda-nos a libertar-nos do egoísmo, da inveja e da falta de amor para com o nosso próximo, do comodismo e de tudo aquilo que possa nos afastar de Ti. Nós nos pedimos, Senhor. Fortalece, Senhor, a nossa fé eterna e a sua misericórdia. Pai misericordioso, protege todas as famílias dessa comunidade, promovendo a paz, o diálogo, a compreensão, o respeito, inovando o amor, a esperança e, sobretudo, a fé, nós nos pedimos, Senhor. Fortalece, Senhor, a nossa fé eterna e a sua misericórdia. Pai bondoso, ajuda a libertar as pessoas vítimas do tráfico humano, da exploração sexual, do trabalho escravo, da exploração infantil e de tudo aquilo capaz de ferir a dignidade da pessoa humana. Nós lhes pedimos, Senhor. Fortalece, Senhor, a nossa fé eterna e a sua misericórdia. Pai amado, fazei-me compreender vossos caminhos, afastando-me da mentira, da ganância, da inveja, do egoísmo, e ensina-me a viver teus ensinamentos, sempre motivados pela fé, nós vos pedimos, Senhor. Fortalece, Senhor, a nossa fé eterna e a sua misericórdia. Senhor nosso Deus, nós vos amamos sem vos ver. Acolhei os nossos pedidos, aqueles que foram feitos em voz alta, aqueles que foram feitos no nosso coração, no nosso pensamento, que só vós conheceis. E ajudai-nos a permanecer sempre fiéis, para que experimentemos vossa salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Rezemos juntos a oração pela fé. Senhor, nós cremos em Ti, nós Te louvamos pelo dom da fé e reconhecemos que estamos ainda longe de ter a mesma fé de Abraão, Sara e de tantos outros profetas e reis, onde sonhamos em experimentar também a mesma fé da Virgem Maria. Renova em nós o dom da fé recebido no batismo, confirmado na Crisma e reanimado em cada Eucaristia. Que nós vivamos alicerçados na Tua Palavra e que por ela nos sintamos incentivados à fidelidade. Dai-nos a cada dia a graça de pronunciar Teu nome com a fé que não só alimenta a nossa esperança, mas que já se vê acontecer, que é poder. Fazei de nossa fé que nossa fé seja atuante e que seja também contínua a busca de Ti, um contínuo testemunho, um contínuo alimento de esperança. Fazer que nossa fé seja humilde, que não se fundamente em nosso pensamento e nem em nosso sentimento, mas que nos submeta sempre ao Espírito Santo, à tradição e à fé da Igreja. Que assim seja. O amor é feito de gestos concretos. É na vivência da acolhida, da partilha, do perdão, da fraternidade, da solidariedade e no empenho pela justiça que demonstramos nossa fidelidade a Deus e amor aos irmãos. Apresentemos ao altar do Senhor nossa disposição e o nosso compromisso em ser sinal do amor de Cristo na família, dos conselhos, nas equipes pastorais e movimentos da comunidade. Passamos nosso ofertório simbólico e, em seguida, o ofertório em si.
oferecemos, Senhor. Vamos cantar nosso canto de oferta. Yeah.
Sinal de reconciliação e vínculo de união fraterna, vamos juntos rezar a oração que o próprio Jesus Cristo nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-nos segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, como Pai, o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Vamos nos saudar uns aos outros na paz de Jesus Cristo.
na Eucaristia. E é a Ele que nós adoramos, é a Ele que nós rendemos graças, que nós prestamos as nossas homenagens, que levemos a Ele os nossos louvores. Adoremos a Jesus, na hóstia sagrada, presente no meio de nós. Adoremos a Deus, adoremos ao nosso Rei, adoremos ao nosso Salvador, Jesus. Cantemos. Neste momento eu convido a todos a formarem a fila.
do banquete do Senhor. Esquentando meu coração, Senhor, graças e louvores sejam dados a todo momento. Eu quero te louvar na dor, na alegria e no sofrimento. E se mesmo a tribulação, eu me esquecer de ti. Minhas trevas com tua luz, Jesus, fonte de misericórdia e de amor, Jesus, o filho da Maria, Maria, Jesus,
Concedei, ó Deus onipotente, que conservemos em nossa vida o sacramento pascual que a recebemos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Pode sentar. Ainda estamos no período da Páscoa. Neste momento, queremos, através das nossas crianças, chamar a atenção de todos para o verdadeiro sentido da Páscoa. Bateram nele, fizeram valer dele. Machucaram, eles pegaram o chicote e tá, batizaram.
hoje estamos alegres porque Jesus ressuscitou. Agora, nós vamos mostrar nossa alegria através de tudo o que nos lembra a Páscoa. A vela. Esta vela, amiguinhos, enche a terra de luz, iluminando o nosso caminho, pois representa a presença viva de Jesus. O sino. Eu sou o sininho que bate alegremente, anunciando a todos que Jesus vive novamente. O cordeiro. Na Páscoa, o cordeirinho com sua bandeira na mão mostra que Cristo estende para nós a salvação. A uva. A uva é uma fruta gostosa na Páscoa, não deve faltar. Foi ela que Cristo escolheu para os amigos ofertar. O trigo. Do trigo fazemos o pão que nos alimenta, que Cristo abençoou e com amor nos ofertou. O peixe. Eu sou peixinho e quero muito nadar. Na graça de Cristo eu quero sempre ficar. O girassol. O meu sol será Cristo e com Cristo sempre estarei. Serei como o girassol e como ele sempre andarei. O ovo. O ovo de Páscoa nos ensina e nos vai lembrar. Cristo ressuscitou, sem ninguém ajudar. É na Páscoa que nós lembraremos que sempre, sempre nós devemos dar graças a Deus. O coelho. O maroto coelhinho, ao saltar e a pular com sua família tão grande, um conselho veio nos dar. Cristo é amigo de todos e com todos quer morar. Ficar na nossa família como chefe do nosso lar. Essa é a homenagem das crianças para que a gente possa refletir um pouco mais sobre o verdadeiro sentido da Páscoa. Agradecimento. Boa noite a todos. Antes de a gente agradecer da forma normal, quero ler uma pequena história para vocês. É a história de Rosa. No primeiro dia de aula, nosso professor se apresentou aos alunos e nos desafiou a que nos apresentássemos a alguém que não conhecêssemos ainda. Eu fiquei em pé para olhar ao redor quando uma mão suave tocou meu ombro. Olhei para trás e vi uma pequena senhora, velhinha e educada, sorrindo radiante para mim. Um sorriso lindo que iluminava todo o seu ser. Ela disse: "Ei, bonitão, meu nome é Rosa. Eu tenho 87 anos de idade. Posso te dar um abraço?" Eu ri e respondi, entusiasmadamente: "É claro que pode." E ela me deu um gigantesco apertão. Não resisti e perguntei-lhe: "Por que você está na faculdade em tão plena inocente idade?" E ela respondeu, brincalhona: "Estou aqui para encontrar um marido rico, casar, ter um casal de filhos e então me aposentar e viajar." "Está brincando", eu disse. Eu estava curioso em saber o que a havia motivado a entrar nesse desafio com a sua idade, e ela disse: "Eu sempre sonhei em ter um estudo universitário, e agora estou tendo um." Após a aula, nós caminhamos para o prédio da União dos Estudantes e dividimos um milkshake de chocolate. Nos tornamos amigos instantaneamente. Todos os dias, nos próximos 3 meses, nós teríamos aula juntos e falaríamos sem parar. Eu ficava sempre extasiado ouvindo aquela máquina do tempo compartilhar sua experiência e sabedoria comigo. No discurso de um ano, Rosa tornou-se um ícone no campus universitário e fazia amigos facilmente, onde quer que fosse. Ela adorava vestir-se bem e revelava-se na atenção de que davam os outros estudantes.
Ela estava curtindo a vida. No fim do semestre, nós convidamos Rosas para falar sobre nosso banquete de futebol. Jamais esquecerei o que ela nos ensinou. Ela foi apresentada e se aproximou do pódio. Quando ela começou a ler, a sua fala já preparada, deixou cair 3 das 5 folhas no chão. Frustrada e um pouco embaraçada, ela pegou o microfone e disse, simplesmente, desculpe-me, eu estou tão nervosa, eu não conseguirei colocar meus papéis em ordem de novo. Então, deixe-me apenas falar para vocês aquilo que eu sei. Enquanto nós líamos, ela limpou sua garganta e começou. Nós não paramos de jogar porque ficamos velhos. Nós nos tornamos velhos porque paramos de jogar. Existem somente 4 segredos para continuarmos jovens, felizes e conseguirmos o sucesso. Primeiro, você precisa rir e encontrar o humor em cada dia. Segundo, você precisa ter um sonho. Quando você perder seus sonhos, você morre. Nós temos tantas pessoas caminhando por aí que estão mortas e nem descobriram. Terceiro, há uma enorme diferença entre envelhecer e crescer. Se você tem 19 anos de idade e fica deitado na cama por um ano inteiro, sem fazer nada de produtivo, você ficará com 20 anos. Se eu tenho 87 anos e ficar na cama por um ano e não fizer coisa alguma, eu ficarei com 88 anos. Qualquer um, mais cedo ou mais tarde, também ficará mais velho. Isso não exige talento nem habilidade. É uma consequência natural da vida. A ideia é crescer através das oportunidades e, por último, não tenha remorso. Os velhos, geralmente, não se arrependem por aquilo que fazem, mas sim por aquelas coisas que deixaram de fazer. As únicas pessoas que têm medo da morte são aquelas que têm remorso. Ela concluiu seu discurso cantando corajosamente. A Rosa, ela desafiou a cada um de nós a estudar poesia e vivê-la em nossa vida diária. No fim do ano, Rosa terminou o último ano da faculdade que começara há tantos anos. Uma semana depois da formatura, Rosa morreu tranquilamente em seu sono. Mais de 2.000 alunos da faculdade foram ao seu funeral. Em tributo, a maravilhosa mulher que ensinou, através do seu exemplo, que nunca é tarde demais para ser tudo aquilo que você pode provavelmente ser, se realmente você desejar. Lembre-se, envelhecer é inevitável, mas crescer é opcional. Queremos, enfim, agradecer a todos que estão aqui presentes pela oportunidade que nos deram de participar das festividades de Nossa Senhora da Conceição, de nos ter lançado o convite para que a gente também estava precisando, com certeza, que vocês daqui da comunidade também tomassem uma atitude, chegassem com a gente que mora em Santarém, para que a gente pudesse se juntar e fazer uma festa bonita, uma celebração como foi até agora, muito bonita, e a gente tem muito a agradecer. Eu, principalmente, tenho a agradecer a saúde da minha filha, que passou por um momento de dificuldade aí, uns dias internados, mas graças a Deus ela está bem e a gente está aqui para agradecer também a isso. Agradecer também aos amigos que não pediram esforço para estar aqui presente com a gente hoje, para a gente fazer essa homenagem, essa coisa tão maravilhosa que aconteceu aqui hoje. Por isso, quero que todos juntos falem comigo, muito obrigado, Senhor. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado, Senhor. Comunidade tem algum aviso? Vamos quebrar o protocolo, né? Dona Juraci, eu gostaria que a senhora viesse aqui comigo, porque eu quero transmitir a você um recado e a toda a comunidade. É uma boa notícia. O Evangelho disse hoje que ele traria uma boa notícia. E trouxe. Eu quero, em nome da Ivete,
está lá em Manaus, dizer, transmitir à senhora mais do que uma boa notícia. A Ivete precisou ir para Manaus para fazer um novo check-up da sua saúde. Nós conhecemos a sua história, conhecemos, sabemos que há 5 anos, quase 6, a Ivete chorava por estar cometida por um tumor que lhe atormentou, que lhe perseguiu, que fez dela uma mulher de fibra, que fez dela uma mulher corajosa. Porque para enfrentar uma doença como essa, você precisa se dispor da casa, se dispor da saúde, porque vai ser um caminho longo e árduo. E a Ivete provou, dona Juraci, que ela é mais do que isso. Ela provou para a senhora, ela provou a ela mesma, provou aos seus irmãos, provou acima de tudo para Deus. E olha que ela nem precisava, porque Deus sabia disso, que ela era capaz de superar. E a boa notícia é que a Ivete, no seu check-up final, não deu nada mais. A Ivete está pelas bênçãos de Nossa Senhora, pelas bênçãos de Deus Criador, que é Pai, que é Filho e Espírito Santo, curada. E é essa notícia que a Ivete pediu em nome da Gorete para que eu transmitisse a vocês. Parabéns pela luta de vocês. Parabéns pela sua determinação como mãe. E eu não poderia deixar de falar nesse momento, porque nós estamos diante de nossa mãe maior, querido. E na tua pregação tu falaste muito bonito. Tu falou desse amor de mãe com muita convicção. E é esse amor, dona Juraci, que nesses 5 anos, quase 6, você transmitiu a Ivete. É esse amor, Gorete, Sidney, Miraci. Rivelina. Oi? Silvio. E você, Rivelina. E olha, queridinha, foi esse abraço que ela trouxe para vocês hoje. Um abraço de filha agradecida, dedicada. E ela vai vir aqui, em Moacá, foi isso que ela nos disse. Eu vou lá pessoalmente para agradecer. E quanta alegria de Maria que nós queríamos ter cantado neste dia, é a alegria de Ivete hoje. Alegria porque ela está lá em Manaus, mas ela disse para a Gorete, eu queria ter dinheiro nesse momento para pegar o primeiro avião e chegar antes das 3 e ir embora para Moacá com vocês. E ela ensaiou conosco essa missa. E ela me deu um desafio de vir aqui hoje para transmitir essa boa notícia. E a boa notícia, gente, a Ivete está curada. Isso merece uma salva de palmas. Há 5 anos atrás, eu chorava de angústia. Hoje eu choro de felicidade. Porque graças a Deus, minha vida está curada. Agradeço a todos da comunidade que me ajudaram muitas e muitas e muitas vezes com orações. E digo com toda a fé, com toda a convicção, muito obrigado, meu Senhor. Obrigado por tudo, por ter curado minha filha. Obrigado, meu povo, meus amigos, meus filhos, minha família que me deram tanto apoio. Muito obrigado. Obrigada, Paulo, pela compreensão. Tá. Em nome da coordenação da festa, em nome da comunidade, eu agradeço a vocês, viu? E com muito, viu, Iraci, Rivelino? Com muita dificuldade, com certeza, né? Encarando aí o Rio. Mas chegaram até aqui conosco para celebrar. Fizeram uma celebração tão bonita. Agradecer aos companheiros ali. Em nome do meu amigo Pedrinho. Pedrinho, teu nome, viu, cara? Eu peguei, tanto tempo não te via. Estou vendo agora você aí. O famoso Pedro Ferro Velho. Tá, gente? Então, a gente fica muito feliz. A comunidade agradece de coração a presença de vocês aqui. E sintam-se à vontade. Sintam-se abraçados. E sintam-se muito felizes de estar aqui com a gente. Com certeza nós também estamos felizes. Tá, gente? Convidando a todos para ter a festa ao lado aí. E amanhã, a Santa Missa. Se Deus quiser, a missa nossa final, o encerramento da nossa festa, e com certeza vocês vão fazer ainda aqui presentes conosco. Já sabe vocês que a comunidade agradece e recebe vocês de braços abertos.
e que não seja essa nem a primeira nem a última, que venha muitas e muitas, muitas mais vezes aqui na comunidade, porque vocês fazem parte da comunidade. Muito obrigado a todos e uma salva de palmas ao Guarapari. Oremos. Deus, que pela ressurreição do seu Filho único, vos deu a graça da redenção, vos adotou como filhos e filhas, vos concederam a alegria de sua bênção. Aquele que, por sua morte, nos deu a eterna liberdade, nos conceda, por sua graça, a herança eterna. Amém. E vivendo agora, retamente, possais no céu unir-vos a Deus, para quem, pela fé, já ressuscitais no batismo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos, ó Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, que essa bênção desça e permaneça sobre cada um de nós. Obedientes nos preceitos do Senhor, amai-vos uns aos outros como Ele nos ama. Ide em paz e que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Vamos cantar alegremente o hino da festa de Nossa Senhora da Conceição. Lágrimas de sangue dos seus olhos.
martírio da alma. Mãezinha, minha vida, pra igreja quero consumir.